Vitor Braga, prazer, galera. Guilherme Alves, prazer, galera. Felipe Colombo aí, galera. Eber Ramiro, prazer. Leandrinho, sem perna. William Lemos, tamo junto. Felipe Martins, ousadia e alegria. Vinícius Oliveira. Fala, Rogério, nós que tá. Leonardo Vinícius, tamo junto. Vamos que vamos. O sapinho faz pra quem gosta da Alcanena, pra quem gosta de futebol, ai que delícia, fute,